E na oficina, na clínica da Yama DT-125, estamos aqui a reparar as menininhas para mais tarde levá-las para a rua. Está-se a trocar algumas cenas ali. Este aqui vai nessa aqui, só para guardar a segunda parte, que sairá fogo. Que novidades. Cambadiame ali, fazer martelaria eu. Fazer um ferramento. Essa aqui é 175. Está-se a trocar o veio. Está-se a trocar o setor de mudança. Daqui nada sai a bichinha.